Bom dia família. Vamos criar e preservar sempre, cuida para cuidar, tamo junto e misturado. É nóis. Então família, vim aqui rapidinho passar um recado para você aí. Esse aqui é o Pitbull. Acabei apostando ele aí no vídeo aí, que ele tava entrando em muda, né? Fez a muda rápida, beleza? Coloquei na gaiola pequena, beleza? Agora já tá aqui no voador, porque eu verifiquei se a asa dele já nasceu tudo completo, né? O rabo, né? Nasceu tudo ok aí, ó. Tudo bonitão. Beleza? Tá no Vitagoto aí. Fez a muda todinha aí no Vitagoto. De 15 dias, né? Dei duas gotas durante 15 dias, né? Descansei 15 e voltei a dar mais 15. Beleza? Fez a muda completa aí. Agora tá sem remédio nenhum, certo? Aqui tá o Pitbull aí, ó. Você pode ver que ele fez a muda aí, de boa, cantando, né? Dando uns cantinhos aqui, outro lado, depois parava. Tinha dia que não cantava, tinha dia que cantava. Mas tá aí o meu manejo aí, ó. Certo? Beleza? Hoje aqui tá na laranja, beleza? Ali tá no trópico natural. Aqui tá o bebedouro. Ali tá o poleiro. Aqui tem outro poleiro. Lá tem outro poleiro, beleza? Como ele passou aí uns 25 dias na gaiola pequena aí, fazendo a muda aí de boa aí, beleza? Aí. Tá bonito de pena, certo? Você pode ver que ele tá voando pra lá e pra cá aí, graças a Deus, né? Quem sabe, sabe, né? Querendo tirar vocês não, mas o que eu posso passar aí pra vocês, eu passa aí, ó, ao vivo e a cores aí. O Pitbull fez a muda aí, tudo bonitinho, correto? Já joguei no voador pra esticar a asa, beleza? Antes de eu jogar no voador, eu coloquei aquele poleiro aqui e o outro poleiro aqui bem pertinho, pra verificar o jeito que ele tá voando, se tava voando bem, se não tava, né? Você pode ver que ele tá voando bem. Aí afastei o poleiro, né? Tá aí o meu Pitbull aí, fez a muda completa, certo? Sem estresse, beleza? Quer cantar, canta, não quer cantar, não canta. Eu tava no sol, tava na sombra, como tá fazendo muito sol, coloquei pra dentro de casa e tá aí o, né, o Pitbull dando aquela relaxada, certo? Graças a Deus tá tudo ok. Agora vai entrar no verme-fogo. Né? No Avitri Verme Fogo, vou comprar. Segunda-feira já tô aplicando aí. Beleza? E é isso aí, família. Não tenho muito o que falar. Esse é meu manejo aí, certo? Agradeço a todos vocês aí, inscritos do canal, que tá me dando aquela força aí, né? Vamos crescer juntos sempre, né? Agradeço também o JH, Passo de Fibra. Tamo junto, misturado, né? A vocês tudo aí, Eduí, o Neto, certo? O Zé da Bis, beleza? O Alexandre, vocês tudo aí que me segue aí, um grande abraço, muito obrigado por tudo, pela força aí, certo? O Devaí, Ezequiel, Zaqueu, certo? Eduí, tamo junto aí, meu parceiro. Aí tá o Pitbull, acabou de fazer a muda, beleza? Ele fez a muda aí, né? Esperei passar uns 15 dias, 20 dias aí, né? Para depois colocar no voador aí. Esperei ver se a espera tava tudo bonitinha aí. E aí tá aí o Pitbull aí. Certo? Não tá cantando muito, certo? Porque agora também não é época. Mas o bichinho tá aí. Tô colocando aqui um canto aqui bem leve aqui, né? Para dar aquela relaxada. Como nosso mestre JH falou aí. Eu coloco o canto uma vez ou outra, coloco o canto aí bem leve aí. E tá aí o nosso bebezão aí. Beleza, família? Lembrando aí, se você não é inscrito, né? Se inscreve no canal aí. Vamos deixar aquele like aí. Compartilhe pra família, pros amigos, certo? Vocês que é inscrito também, vamos dar aquela força. Dê o seu like. Se você gostou desse vídeo aí, compartilhe pros amigos e pra família, certo? Tamo junto, misturado. É isso aí, família. Cuida para cuidar. Vamos criar e preservar sempre. Falou, fique com Deus. É isso aí.
Show de bola.